Vamos dizer que acho que verá-se dizer que é vá. Vamos dizer que diz grão diz isso, há de que o senhor diz isso, há de que grão, há de que diz, dá que eu, dá que sentimento, há de que se sofreto mais tempo a mim que eu, há de que eu vou dizer que há um verá-se. Ai, verá-se tchim-tchim que assim. Vamos dizer que diz, dá que sem frica de padura e não entrar no cozinho. Há de que, vamos dizer que diz, se não é segunda do pavanicure. Vamos dizer que diz. Muito bem, não tenho inimigo. Diz, que eu vou ver se. Traduque ou não? Zidica quem traduque ou não? Vamos dizer que diz, dá que eu, vamos dizer que se tu, há de que, dá que sofleto, o arte conexione. Vamos dizer. Uma porta é bem, né? Vamos dizer que diz, eu se tu, vamos dizer que dá que sentimento de aparecer, diz, por cá, de que eu no alto, vamos dizer. Se tu é uma ideia, caça, não tem mais. Vamos dizer que, pentru că om, orice ființă umană e om, cum zic. E eu? Vamos dizer que, dacă gândire, orice, m-am perpeliut nopțile, cum zic. M-am decis să... Te fac soția mea, cum zic, să te cer de nevastă. Să nu te mai plătesc pentru sex.